Você gosta, não é? Aquilo ali, ó, histórico de partidas, daquele jeitinho, é o jeito que você gosta, não é? Fala, bugadores! Estamos de volta com o eFootball 2025 no vídeo de hoje. Bora continuar nossa aventura, reforçando, né? Os vídeos estão menores na duração aí nessa semana, porque eu estou em viagem. Sempre ressaltando para vocês aí, caso alguém perdeu algum vídeo da semana. Fui convidado pelo pessoal do EFL, estou em Londres, mas os vídeos estão aqui a todo vapor e aí só com um tempo, né, reduzido. E no último vídeo a gente acabou perdendo, empatando, não vencendo. E hoje tem alterações, tá? É uma pegada misturada que foi no Xbox, deu muito certo no Xbox, porém invertido, tá? Cruyff vai de um lado, Gurtilau ali dentro da área. Subiu um pouquinho o Bellingham e vamos ver se vai dar certo. Esse esquema aqui, tá bom? Vamos lá, usar pra área e torcer pra, né? Vocês estão ligados. Vamos embora então, vamos nessa, reforçando aí, pessoal. Obrigado aí sempre pela presença nos vídeos, tá? Todo dia tem vídeo novo aqui no canal. Tamo junto, valeu e vamos lá. Vamos nessa, vamos ver o que vai acontecer hoje aqui. Bom, é o seguinte, passando aqui pra compartilhar com vocês a Meta TV, que é um aplicativo disponível pra celulares Android, TVs Android e TV Box. E eu vou estar deixando o link fixado aqui embaixo nos comentários. Na Meta TV você tem acesso a todos os jogos da Libertadores, Sul-Americana, Brasileirão, Copa do Brasil, Liga dos Campeões e vários outros campeonatos pelo mundo. Além, claro, de ter mais de 500 canais de TV e todas as séries, filmes e animes de todos os serviços de streaming. E para vocês aqui do canal, eu tenho o nosso código que te dará 7 dias grátis para você testar e conhecer melhor a Meta TV. Então é só ir no link fixado nesse vídeo e terá tudo para você usar agora mesmo a Meta TV. E se tiver alguma dúvida, tem os links aqui embaixo para ajudar vocês. Fechou? Boa! Vamos aí pro primeiro jogo de hoje. Vamos ver se vai dar certo aí esse esquema aqui, né? Jogar mais pelo esse lado aqui, né? E aqui usar mais os dois centroavantes. Vamos ver se vai dar certo tudo isso. A volta da marcação individual também é importante aqui pro time. Dois marcado. Aquele Messi ali é nojento também, né? Mas o Neymar. Deixa eu ver como joga esse time aqui. Poxa. Messi é pivôzão, né? Ah! Vamos! Falou, caiu, velho. Na primeira partida caiu. É o começo da nossa volta. Ah, vamos lá. Tá. No último vídeo você viu lá, né? Aí o que eu fiz? Eu fechei o jogo e pá. Vamos ver se as coisas voltam ao normal aqui, né, mano? Porque, meu Deus do céu, cara. Ah, Neymar e. Dúvida aqui, né? Neymar tá. Mano, ele entrou na minha lista de ranço também, esse Neymar, hein, cara. Os Neymar novo entrou na minha lista de ranço. Total. Tá demais. Vambora. Bora. Vamos lá, mano. Agora foi, hein? Agora foi. Não caiu, não. Vamos lá, mano. Pô, tem que voltar pra primeira divisão, filho. Tá louco, mano. Que isso? Cinco jogos, cinco derrotas, mano. É fora. Tipo, sem vencer, vamos dizer assim, né? Frequencinha é horrível no PC. Tava top, né, mano? E aí o jogo começa a cagar tudo. Vamos focar aqui, vai. Vamos lá. Boa. Vai! Vai ter bastante, cara. Denislau e Rudi Gullit ali vai ter bastante. Pênalti. Foi legal, né? Esse cabelo do Condé atualizado aí, né? Não tinha falado, né? Mas não só ele, como outros jogadores também. Foi muito legal. O Gullit, vamos, Gullit, top. Bateu o Gullit! Vamos! Rudi Gullit. 1-0, hein? 1-0. Grandíssimo controle. Deu pra voltar, mano. Marca muito, mano. Gostar vai cantar agora? Vamos ver. Não há forma de passar. Sem Lost Time? Sem Lost Time? Suena el Cafu. Cruyff y la juega hacia la izquierda. Uou! Quase Denislau! Mandou um beitaço ali o Lau, né? Isso demais, mano. Ah, vai.
Cambia el juego a la izquierda. Cruyff. Un buen pase. ¡Vamos! ¡Golich! ¡Vamos! Es su segundo gol del partido. Ai, Lau, caramba, o Lau não tá conseguindo ganhar, mano. O Lau não tá ganhando uma. Valeu. Uou, Van Nistelrooy. Por pouco, hein, mano. Por pouco. Tem que fazer. Jogo! Ah, vai ter lost time essa bomba aqui, tô até vendo. Snyder. Unos instantes más y habrá acabado el sufrimiento. Ah, caramba, mano. Acerta um, velho. Os caras marcam bem, Tru. Tá aí, ó. Um chorando aí, ó, o maluco aí marcando. Ah, boa. Bem venceu. O bem venceu. Valeu, time. Bem, volta a vencer, mano. A esconder dele joga muito, mano. Eu nem vi que versão que é. E foi esse novo da Champions aí, joga muito, cara. Cartinha chata esse esconder, mano. Bem, venceu. Boa. Família, relacionei o Haaland aqui no time também, né? Pra dar uma ajuda aí. Vou começar até com ele, cara. Haaland e Gullit juntos. Vamos ver aí. Olha, mas aquele Big Time ali. Baby Messi, Ney da Copa. Tá. Ah, marcar o de sempre, né? A ceboseira suprema, nojenta e asquerosa. E vou marcar o Neymar. O Neymar tá muito chato ultimamente na mão dos caras. Eu não tô mais jogando com o Neymar, né? Ok, pessoal, vamos lá. Próximo jogo. Cara, o anterior foi bem difícil. Vamos lá, mano. No banco tem um... Ah, pior que eu tô gostando. É uma formação invertida do Xbox, né? Meio semelhante. O daqui é mate e o Cruyff ajudando bastante no meu campo ali. Oh! Haaland, tinha que fazer, hein, mano. Essa é da nossa, hein, Haaland. Nossa, eu voltei ali pra marcar e Mbappé aparece. É, velho, Mbappé, tá? Nem Mbappé. Não tinha o que fazer. Ui, por pouco. Com bolinha, hein, mano. Bolinha. Caramba, mano. Canhão aí do Haaland. Acho que ele colocou marcação sob pressão e sei lá o que, mano. Tá muito difícil. Ô, juiz! Azado dele, velho. Azado dele total. Meu Deus do céu. Vuelve atrás. Não tinha muitas mais opções, hein? Consegue, cara. Buen robo de balón y contragolpe. Tomamos. Quase impossível não tomar agora, família. Não falei? Quase impossível não tomar, mano. Foi na trave a bola. Conheço muito bem esse jogo. Posicionado muito bem. Cruyff la recibe. Passe em profundidade a Cruyff. Tá fora, Gullit. Cara, é um jogo extremamente difícil, irmão. Te doy toda la razón, Carlos. Apelo, cara, que é capa do... Que é thumbnail do vídeo mesmo. Marcação ali, como tá, mano. Incrível. Esos balones suelen sembrar el caos entre los rivales. Ah, já era. Tá olhando pro mapinha ali. Faz aí, mano, pode fazer. Sempre. Messi... É louco, Truta. Olha isso, Truta. Olha, dá atenção. Dá atenção no nível da dificuldade que é isso aqui, mano. Olha isso, Truta. Irmão, é perfeição da marcação. O cara atingiu o ápice da marcação, tá ligado, mano?
Fez um gol com a coisa cebosa, que ela é mentirosa mesmo. E tá por essas e elas, tá ligado? Não consigo, mano. A casa do cara é perfeita, mano. Perfeita, cara. Perfeita. A intenção não está mal, mas não se han entendido. Ah! Acabou, mano. Perdemos. Perdemos, mano. Perdemos. O cara é melhor, mano. Mereceu. Dá uma raiva, dá uma raiva. O Konami D realmente foi escolhido e perdemos com 1-0. Gol de quem? Gol de quem? Comenta aí quem tá assistindo aí. Ah, mano, que raiva. Foi um bom jogo, mano. Perdemos Mbappé, né? Mbappé pesou mais. Deu Mbappé, pesou mais. Ah, mas a gente perdeu com raiva, mas tá tudo certo. O cara jogou bem, mano. Foi um jogo bom, mano. Foi um jogo bom mesmo. Tá. Começa com o Lau. Usar a marcação individual. Pressão, né? Bebchenko e Cruyff. Como é que joga isso aqui? Ah, posse de bola, meu Deus. Fazer o resultado. Não posso tomar gol. Não posso tomar gol. Bora. Maravilloso, ha quedado una tarde buenísima, sin una sola nube a la vista. La atmósfera del estadio es de lo más alegre, las hinchadas de ambos equipos han pedido un tropel para animar a su equipo. Este estadio, que no tiene muy buena defensa a estos aficionados, el resultado de este encuentro... Ah, mas é só tapa mesmo, é só tapa. Caramba, velho, não rouba a bola. La manda bien lejos para alejar el peligro. Um bom passe e podia colar-se. Ah, mano. El Inter se lança al Olha isso. Ah, faz aí, mano. Vai lá, vai lá, vai lá. Faz o gol, beleza. Aí. Boa, vai, vai, vai. O jogo vai empurrar mesmo pra você fazer o gol, mano. Não tem nada que eu possa fazer aqui. Ai, Guriti. Meu Deus. Mano do céu. Tá muito difícil! Muito difícil. Caramba, mano, olha isso, velho. O bagulho é tic-tac, mano. Eu tô com vontade, não posso de bola de novo, vou mentir não. Vai perder, ó. Viu? Cara, é impressionante. Faz aí, mano. Ah, pelo caralho, mano. Uma, mano. É impressionante, é impressionante. O cara não faz nada, ele só vai jogando e sai jogada, é isso. E pega a bola, né? Meus erros. Ah, Lau! Talvez é fenomenal, mas não sei se ia dar tempo. Eu acho o Michael no gol, né? Valeu, Lau. Bellingham. Caramba, não dá pra ir nada, mano. Não dá pra ir nada. A ver que se saca de la manga. La controla Bullet. Olha isso, tu. Um balão maravilhoso. Que bom controle. Não dá pra fazer nada, cara. Tô tentando mesmo, mano. Tô lutando, lutando! Vai! Não, vai. Falou que não ia. Vai, vai, não vai. Vai, não vai, não vai. Un corte magnífico. Si llegan a fallar en la defensa, creo que veríamos ahora mismo un gol más en el luminoso. Yo creo que lo más decepcionante es que han gozado de mucho. Comei triângulo. Acabou! Segundo gol dele feito. Ah, mentira, ele foi burro porque ele jogou. Ah, ele ramelou ali, mano. Ele ramelou. Mataos! Vuelven a recuperar. Ah, mano. Ah, já era. Ah, já era. Meu Deus do céu. Interessante balão. Acabou. Boa, já era. Perdemos. Pô, de boa, de boa. Acabou, acabou. Bem difícil a gente empatar esse jogo, mano. Vou até mesmo virar. Ah, mais uma derrota pra conta. Nosso jogo mesmo. De momento lo están haciendo todo bien, eh? Perfecto, todo bien, sin duda. Están poniendo al rival contra las cuerdas. Caramba, Cruyff. Me dá esperança. Me dá esperança, Johan Cruyff. Caramba. Que golaço, hein? Me sente da linha do goleiro, hein, mano? Me dá esperança, me dá esperança. A gente rouba a bola e sobra pra ele, velho.
Marcado, velho. Todo mundo marcado. E la recuperan casi tan rápido como la habían perdido. Um buen pase y Deus, mano, não dá pra jogar, pô. Posse de bola é muito difícil, mano. Só tapa, mano. Posse de bola é muito difícil, cara. Eu não consigo não, mano. Eu não consigo! Eu não consigo pegar a bola, mano. Posse de bola é difícil demais, cara. Isso é o que tem que fazer. Menuda birria de passe. Bellingham. La controla Gullit. Cara, ele não deixa cruzar pra área, tá? Vocês estão chorando aí que é o bagulho bug do jogo. Cara, não deixa aí, mano. Justo, esse vezes. La indecisión es letal en momentos cruciales. Você é doido, truta. Mbappé. Interessante balão. Ah, acabou. Perdemos. Joga. El arquero atrapa la pelota. Bienvenido. Ha visto la carrera. Ó, bola passou ali. Perdemos, mano. Perdemos mais uma, cara. Perdemos na bola, mano. Perdemos na bola. O cara foi melhor que a gente já era, mano. Sabia que a gente não ia ganhar, mano. Sabia. A gente não ia empatar, não, mano. O cara é melhor. O cara foi melhor. Melhor. E fim de papo, mano. E de novo, né, mano? Eu tô gravando tudo em sequência. Aí, pô, o vídeo de ontem, de hoje, é tudo em sequência, mano. Aí. Não vence, mano. Não vence. O time não vence mais. Também depois escolhida com sucesso mesmo. Parabéns aí, mano. O nome dele, dois jogos seguidos a gente perde, mano. Por um gol. Pessoal, vale reforçar, né, que tem a nossa loja de gifts. Link tá aqui embaixo na descrição. Se você tá precisando de gift card pra PlayStation, Xbox, PC, Mobile, Android e iOS, clica aqui embaixo no link. E lá na loja você vai ter vários gift cards de diversos valores e várias formas para você estar efetuando pagamento para facilitar aí para vocês, tá bom? Clica no link aqui embaixo na descrição, fechou? E conheça lá a nossa loja dos gifts. E muito obrigado a todo mundo que vem pegando o gift card por lá. Muito, muito obrigado. Valeu mesmo. Família, é isso aí. Não deu certo. Acho que eu mudei demais a formação. Vamos ter que voltar para a original raiz mesmo. Vocês choram tanto... Alguns, né? Não vou falar todos, não vou generalizar. Mas tem uns chorões de comentário, tem uns pro players e tem uns chorões agora, né? E falo, mano, os caras nos últimos vídeos não estão deixando a gente cruzar, não, mano. Os caras são ligeiros, mano. Os caras não deixam, mano. E a gente? Quantos gols de cabeça a gente toma também? Eu evito também, tá ligado? Eu evito. E os caras aí? Os caras tudo aí marcando firme, mano. Não tem espaço pra ponta ali, não, cruzar e tal. Não tá dando certo, não, mano. Não tá dando certo. Não tá dando certo. Eu vou remexer no time novamente. Não deu certo os dois centavantes ali hoje. Não deu certo. Lá o Mal jogou, né? Então vou ter que mexer pro próximo vídeo. A gente vai ainda voltar até a boa fase. É normal, igual eu falei, né? Eu tinha falado antes. O jogo é isso mesmo. O jogo te leva lá. Você ganha, vai ganhar. Você nunca vai saber se você é bom mesmo. Mas na verdade, né? Se não for pro player, mano. Ou os Deep Web faz amor com o jogo. O pessoal é mais um, mano. E vai... Vai ganhar um monte de jogo, é tudo mentira, depois você perde um monte, tá? Tudo é mentira isso aqui. E é futebol, né? Valeu, família, tamo junto, obrigado. Próximo vídeo iremos continuar daqui mesmo, tá? Daqui mesmo. E é nóis, mano. Obrigado de verdade a todo mundo que assistiu, tamo junto. Vamos chegar nos 1000 likes nesse vídeo aqui. Se inscreva aqui no canal. Vale lembrar que os vídeos são reduzidos essa semana, que eu estou em viagem. Comentei no começo do vídeo, nos outros vídeos durante a semana. Tem vídeo no canal mobile também. E principalmente, vão lá no canal da Play One, que tem vídeo meu novo lá. O link tá aqui embaixo na descrição. E comente, vim pela F, vim pelo Bugador, vim pelo Chorão. Dá aquela moral e aquela força pra nós. Fechou? Tamo junto, valeu e falou. É nóis. Uma fase chegou, hein? Aí, instalou.